Olá, turma! Meu nome é Renata, sou professora do quinto ano da Escola Estadual Zezé Lima, na cidade de Itaúna. Hoje iremos falar sobre o PET 4, semana 2, Consumo Consciente e Transformação de Energia, aula de ciências. Iremos trabalhar sobre o consumo mais consciente dos recursos naturais, o descarte adequado, a reutilização, a reciclagem de materiais consumidos, a classificação dos equipamentos e a importância dos equipamentos eletroeletrônicos na sociedade. Aí temos algumas orientações para os pais, dica para os estudantes e curiosidades. Eu não irei ler, mas está na tela para vocês. Atividade 1. Leia com muita atenção o texto abaixo. A energia elétrica está presente em nossa vida. Nós dependemos de algum tipo de energia: a energia que aquece, a energia que ilumina, a energia dos alimentos que comemos, a energia que acende uma lâmpada, a energia que faz o ferro de passar roupas, o forno elétrico, o ventilador e a geladeira funcionarem. Agora responda. Letra A. Na sua casa tem aparelhos eletrodomésticos? Cite dois aparelhos e a fonte de energia que utiliza quando alguém da sua família vai usá-los. Letra B. O chuveiro elétrico consome muita energia elétrica e água. O que sua família pode fazer para reduzir o consumo de água e energia com os banhos diários? Número 2. No dia a dia, nós consumimos muitos produtos: alimentos, materiais escolares, materiais de higiene pessoal, material de limpeza e etc. As embalagens dos produtos alimentícios, por exemplo, são coloridas e atraentes. Nelas encontramos os rótulos, as quantidades contidas nas embalagens, as datas de fabricação e de validade e outras informações importantes. Peça a uma pessoa adulta que pegue três embalagens de produtos, alimentos, materiais de limpeza e etc., que vocês usam em sua casa. Identifiquem nelas as informações solicitadas e complete o quadro abaixo. Antes, observe o modelo: produto, marca, material da embalagem e prazo de validade. Aí temos o modelo do sabão em pó, a marca é o Tixan. O material da embalagem é papelão e o prazo de validade é até mês 2 de 2021. Aí vocês irão seguir o modelo e fazer essa atividade. Número 3. Escolha uma pessoa da família que costuma fazer compras para sua casa. O que ela observa quando pega os produtos nas prateleiras do supermercado ou do armazém? Marque um X em cada item de acordo com as respostas: preço, marca do produto, data de validade, data de fabricação, embalagem atraente, quantidade contida na embalagem. Vocês irão marcar o que a pessoa observa. Número 4. O consumo consciente é muito importante para preservar os recursos naturais e não provocar desperdício. Gostaríamos de saber os hábitos de sua família. Responda às perguntas e, caso tenha dúvida, peça ajuda a alguém que mora na mesma casa. Letra A. Quanto tempo em minutos vocês gastam para tomar banho? Letra B. Durante a escovação dos dentes, vocês fecham a torneira? Letra C.
Vocês costumam dormir com a televisão ligada? Letra D. Alguém da sua casa tem mania de abrir a geladeira muitas vezes ao dia, sem necessidade? Se sim, quem? Letra E. Quando vocês saem de um cômodo, deixando-o vazio, costumam apagar a luz? Explique. Número 5. Complete com V se a afirmativa for verdadeira e F se a afirmativa for falsa. Uma torneira pingando não aumenta o consumo de água. Deve-se limpar pratos e panelas com restos de alimentos com a torneira aberta. Para limpar calçadas, use vassoura em vez de mangueira. A televisão deve ser desligada antes de dormir. As pilhas e baterias devem ser descartadas em local apropriado, pois contém material tóxico que prejudica a saúde. Os produtos industrializados podem ser consumidos sempre, porque não contém conservantes, açúcar e sal. Número 6. Devemos dar um destino para aquilo que não usamos mais e que está em boas condições de uso. Uma das atitudes é fazer doação para pessoas que necessitam. Liste três produtos que você acredita que poderia doar para alguém. Número 7. Nem sempre necessitamos daquilo que compramos. Às vezes compramos um produto porque ficamos empolgados com anúncios da TV, da internet ou porque algum amigo fez propaganda do produto ou da marca. Pergunte a uma pessoa da sua família se ela já comprou algo de que não necessitava tanto e depois se arrependeu. Faça o relato dessa experiência. E aí, vocês irão escrever, né, nessas linhas o que a pessoa falar com você. Por hoje é só. Espero que vocês tenham entendido e gostado. Beijos e até nosso próximo encontro.